Olá, medrosos e medrosas, tudo certinho com vocês? Eu sou a Renata e está começando mais um Mundo Sinistro Filmes e Contos. Imagina a seguinte situação: uma pessoa se apaixona e recebe uma punição super, super cruel. Apenas por se apaixonar. Ser trancada em um sótão por 25 anos. Detalhe, pela sua própria mãe. Esta é uma história daquelas que faz você parar para pensar em como o ser humano pode ser tão cruel. Mas antes, eu peço que, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative o sino de notificações e já deixe o seu joinha aqui no vídeo. Deixa bastante, bastante joinha para ajudar o Mundo Sinistro Filmes e Contos a crescer. Peço também que você compartilhe esse vídeo daqui nas suas redes sociais e marque os seus amigos e familiares. Segue também o Mundo Sinistro Filmes e Contos no Facebook. E me segue, gente, aqui euzinha, esta pessoa aqui que vai contar a história para vocês agora, no Instagram e no Twitter. Vou deixar os links aqui na descrição, ok? Bom, na década de 1870, na França, morava uma bela mulher chamada Blanche Monnier. Na época, ela tinha 25 anos. Ela jamais imaginaria que o seu futuro seria assustador. E o que aconteceria com ela seria algo muito, muito cruel. Em sua infância, ela era uma menina tímida, insegura, e o seu relacionamento com a mãe não era dos melhores. Por isso, ela chegou a desenvolver algumas crises de anorexia. Sua vida com seu pai também não era muito boa. Ou seja, o seu relacionamento com os seus pais era bem difícil. Decisões jamais poderiam ser questionadas. Seu pai morreu, um burguês, mas deixou as duas muito bem acomodadas, diria-se assim. Um certo dia, Blanche conheceu um jovem rapaz, estudante de direito, por quem se apaixonou. Por ele ser mais velho do que ela e por não ganhar muito dinheiro, a sua mãe não simpatizou com ele. Por conta disso, ela tomou a infeliz, gente, decisão de trancar Blanche em um sótão, a fim que ela esquecesse essa paixão para sempre. Sufocada pela loucura da sua mãe e pela fragilidade diante do seu distúrbio alimentar, a jovem acabou ficando presa ali por muitos e muitos anos. 25 anos, gente, 25 anos depois, a polícia recebeu uma carta anônima contando sobre o confinamento de Blanche. E a carta dizia: "Senhor advogado-geral, tenho o dever de lhe informar de uma séria ocorrência. Eu me refiro a uma velha senhora que é mantida prisioneira na casa de Madame Monnier, em Poitiers. Ela está faminta, esfarrapada e vivendo em meio à sua própria sujeira pelo último quarto de século. Algo deve ser feito." Os policiais decidiram investigar. Forçaram a entrada da casa e descobriram a seguinte cena. Quando foi encontrada, Blanche já estava com 49 anos e pesava apenas 25 quilos. Ela estava trancada em um quarto completamente escuro, na sua própria sujeira, com baratas e junto dos seus próprios excrementos. A janela estava selada e ela não tinha contato com o sol durante todo este tempo. A mãe morreu alguns dias após o julgamento e Blanche precisou ser internada em um hospital psiquiátrico. Já era de se imaginar
que depois de tanto tempo trancada em uma situação tão precária como esta, ela jamais teria uma vida normal novamente. E infelizmente, Blanche morreu 12 anos depois. Sua mãe, Madame Monnier, era uma senhora viúva de 75 anos, chamada Louise Monnier. E para muitos, ela era uma cidadã ótima, honrosa. Ela morava em um bairro de alta classe com seu filho Marcel. E o seu falecido marido era o ex-diretor de uma faculdade de artes. Já seu filho era graduado em direito e ex-funcionário administrativo. Ele havia até ganhado um prêmio do Comitê de Boas Obras por conta de suas contribuições generosas para a cidade. Os policiais ficaram até céticos por conta dessas acusações. Porém, eles lembraram que há 25 anos atrás, a filha de Monnier, Blanche, havia desaparecido sem deixar rastros. Gente, isso é uma história real e muito, muito triste. Naquela época, os pais decidiam sobre a vida de seus filhos e de seus relacionamentos. Isso era bem comum. E quando o ou a pretendente não era do agrado da família, os filhos recebiam uma certa punição. Mas esta punição foi mais do que cruel. Imagina só trancar a própria filha por 25 anos. Gente, 2 décadas e meia, tá? 25 anos em um quarto completamente escuro, abafado e sendo mal alimentada. Completamente inaceitável, mesmo para aquela época. Mês passado eu contei uma história semelhante em um vídeo aqui no canal. Só que essa história que eu contei aconteceu aqui no Brasil, mais precisamente em Recife, Pernambuco. Uma moça engravidou e, como castigo, o seu pai, gente, a emparedou viva. Se você quiser saber mais sobre esta história super sinistra, eu vou deixar o link aqui na descrição e no final do vídeo também vai aparecer aqui na tela. É, com essa história que eu contei hoje, não dá nem pra soltar uma brincadeirinha, nem nada, né? O vídeo hoje ficou um pouco sério. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Mais uma vez eu peço que, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Ative o sininho de notificações e não esquece de deixar o seu joinha aqui no vídeo, tá bom? Deixa o seu joinha aqui no vídeo, que isso ajuda muito mesmo o canal a crescer. Ok? Então, um beijo e até mais, medrosas e medrosas.